Cool. Então, mãe. Estou bem? Estou igual? Como é que és que eu esteja? Sim, está tudo bem. E aí? Sim, eu ouvi estar lá para dentro. Não sei fazer o quê, mas. Estamos bem, mãe, estamos bem. Isto também não há muito para onde evoluir, não é? Não te preocupes. Estou bem. Sim. Mais do mesmo. Um dia igual aos outros. Não te preocupes, está bem? Tá. Vá, beijinho.